Olha, Miranda. Eu vi na coleirinha dela, pensava que ela E era como é o nome perdida. dela, né? Olha, mas a Miranda que tá. Ué, cadê o outro? Ah. Opa! Que bonitinhos, né? Ô, fofo. Deixa eu ver. Tô linda, né? Nossa, agora que encheu, né? Agora que ficou legal. É. Mas eles não brigam, não? Eles não brigam, não? Um monte de cachorrinho assim junto? Esse daqui, às vezes, por isso que eu não deixo. Eu deixo ela brincar sozinha com os outros, Aham. ele fica meio ciumento. Mas como ele fica com a guardinha dele, Ah, sim. ele chega e ele para. Ah, tá. Ai, que fofurinha lá cavando.